Ai, meu Deus. É suposto eu falar quando? É suposto eu falar quando? Está a acontecer, peso da régua, Giulio Quadrifoglio, Rateres, troca de caixa, motor Ferrari, isto não está a acontecer. Oh, o traque da troca de caixa. Não, não, saiam-me da frente, saiam-me da frente. Oh, ai, o quê? Esta direção. Isto não é real. Isto não é real. Isto não é real. Sejam mais uma vez bem-vindos ao meu canal JM Reviews comigo, Jorge. E aconteceu. Aconteceu. Finalmente aconteceu. Eu sabia que este momento ia chegar, tinha que chegar. Estou finalmente a bordo de um Giulia Quadrifoglio. Finalmente. O topo, o expoente máximo da gama Giulia, já depois de eu vos ter apresentado tudo e mais alguma coisa, inclusive a Veloce, também a gasolina, chegou finalmente a hora de vos mostrar o que é para mim um dos melhores carros alguma vez feitos. Sem nunca o ter experimentado. Sem nunca o ter experimentado. E isto é Alfa Romeo. Um dos meus carros de sonho, um carro que eu comprava já, que tinha já. Ah. Assim vai ser complicado falar. Eu não vou conseguir falar assim. Eu não vou conseguir dizer nada sobre este carro. Eu acho que me vou limitar a conduzir, sinceramente. Eu peço desculpa, mas é que é um momento único. Um momento pelo qual eu esperei mais ou menos uns 3 anos que eu estou a fazer YouTube a sério. E hoje chegou e é muito especial e eu não sei como lidar. É que eu não sei como lidar. Nós chegamos às vezes a determinadas situações em que estamos a calcular, estamos a pensar e depois quando efetivamente chegamos a elas, torna-se tudo, parece, muito mais complicado. Eu só quero aproveitar este carro, mais nada. Aproveitar este carro, aproveitar o Douro, aproveitar estas estradas. Eu nem acredito que estou a conduzir um Giulia Quadrifoglio no Douro. Isto não está a acontecer. Oh! Isto assim vai ser complicado de facto de falar. Vai ser muito complicado. Bem, o que é que nós temos aqui? Temos só talvez uma das melhores criações de Alfa Romeo de sempre. Um concorrente dos M4, C63. Eu já trouxe tudo isso ao canal. É só pesquisarem. Entrem no canal, pesquisem tudo, subscrevam o canal para não perderem nada. Se quiserem ver tudo sobre Giulia, Stelvio, o que quer que seja, está tudo no canal também. Portanto, hoje, naturalmente, que não me vou focar em nada do que seja medidas, espaços, malas, não interessa nada disso. Só me interessa explorar este bloco Ferrari.
incrível. Explorar estas estradas é só o que me interessa hoje. E este aqui era, foi no fundo uma ofensiva que Alfa Romeo lançou para combater esses titãs alemães. E eu acho que combateu muito bem. Epá, eu ainda não conduzi muito o carro, mas do pouco conduzi, porque lá está, eu já conheço muito este carro, eu já conheço este chassi, eu já conheço esta direção, ainda que aqui tínhamos upgrade de praticamente tudo. Suspensão, chassi, bloco, travagem, tudo e mais alguma coisa. Temos elementos em carbono, temos coisas para reduzir o peso, enfim. E posso já adiantar que isto não é, já não é o melhor Joule e a quadrifólio que existe, porque entretanto, e a quando dos facelifts, a Alfa Romeo lançou mais duas versões, o GTA e o GTA-M, que são as versões mais hardcore, com mais potência, baquês, menos peso. Se isto já é o que é, e do pouco que eu já conduzi, isso então, nem pensava duas vezes, só que o preço é absolutamente uma loucura, porque depois também acho que serão edições um bocadinho mais limitadas, é normal. Pá, o que é que eu posso dizer disto? Eu acho que, de facto, uma das grandes estrelas, pá, deste carro é inevitável, não é? É o nosso bloco. Aquilo que está ali por baixo do capô, com aquelas entradas em carbono também incríveis, tudo isso, nem vamos falar do design, não é? O nosso bloco Ferrari 2.9 V6, absolutamente glorioso, a debitar 510 cavalos e 600 Nm de binário. De origem, este carro está todo de origem e ainda bem. Ainda que, bem, não, hoje não vamos falar disso, deixem este carro de origem, pronto. E de facto temos um motor majestoso, absolutamente majestoso. Ai, é bem. Num carro que pesa este, pá, não chega a 1700 kg, okay? Portanto, temos uma boa distribuição, quer dizer, relação também peso-potência, mais ou menos para uma berlina, não é? Não esqueças que isto é uma berlina, 5 lugares, temos mala, enfim. E neste caso, com, enfim, com uma das configurações que eu mais gosto, que é um motor incrível, forte, potente e tração traseira. Nós temos tração traseira, acompanhado com a nossa caixa de 8 patilhas no volante estilo Ferrari. Não é só o bloco que é estilo Ferrari, aqui as patilhas também. Isto é talvez o mais próximo que vocês podem ter de um Ferrari, sem ser um Ferrari. Honestamente. Ai, meu Deus. Uf. Bem, eu digo-vos, eu estou no modo race, e este modo já nos limita ali o controle, não sei se totalmente mesmo, mas o carro tem um poder de tração fantástico. Claro que com outras condições climatéricas não há de ser a mesma coisa, mas assim, perfeito, é o nosso DNA, o D, o N e o A. No D já temos o Dynamics, já temos, enfim, outro tipo de resposta, contacto, som, mas o race é mesmo o modo para ser o mais javardo possível. E temos o botãozinho da suspensão, que vocês podem clicar para ter os nossos amortecedores MID ativos ou não. Portanto, assim temos ainda mais contacto. É, no fundo, para termos o setup o mais desportivo possível, para nos dar o feedback de condução o melhor possível. Pá, e é essencialmente isto. Eu agora tenho a caixa no modo manual, para operar eu as patilhas. Pá, tudo o resto é absolutamente igual neste interior. Este já tem tudo, bancos aquecidos, volante aquecido, os estofos também são semelhantes a outros, talvez com mais suporte aqui lateral, eu sinto um bocadinho mais, mas os estofos são extremamente confortáveis. Eu estava a imaginar fazer isto com, pá, uma viagem longa, honestamente, acho que belíssimo. Temos alcântara no meio e pelpos, pontos encarnado, pá, perfeito, não há aqui nada, isto é tudo absolutamente fantástico, honestamente. O logo da Alfa Romeo no encosto de cabeça é muito semelhante a todo o outro, o sistema de infotainment ainda é o antigo, mas aqui neste caso era o maior. Porque lá está, este é o pré-facelift, este é de 2018, ele saiu em 2016, eu creio. É bom porque... Ai, meu Deus, estes estragos! É bom porque, por exemplo, a nível de escape, este é o que tem o melhor escape de origem. Perfeito, menos filtrado. A quando do facelift, onde já mudou os sistemas de tratamento, aqui o seletor, essas coisas todas, eu creio que o carro já levou um filtro, já ficou um bocadinho mais tímido, mas no atual vocês podem ter um opcional da Krapovic, portanto aí a conversa também já é outra, mas este para mim está belíssimo. Como é que, epá, é que o som é um som um bocadinho sujo, é dirty mesmo, o som é dirty. Pá, aqui de facto só mesmo se forem buscar o V8 da Mercedes, o AMG, mas isto é um som muito específico, é dirty mesmo, é rouco, é... Oi, subia! Ai, bem! Ah, lindo, com este troca de caixa que... Esta troca de caixa é incrível, adoro, pá, é mesmo trá, trá.
fortíssima, pá. Ai, é maravilhoso isto, pá. É maravilhoso. Eu não acredito que vou ter que deixar este carro hoje e voltar a fazer mais uns 500 km. Eu só vim literalmente gravar este carro. Eu vim de Évora. Eu vim de Évora de propósito para gravar este carro aqui a Lamego. Percebam? Ok? E vou voltar a seguir a gravar. Tenho pena, se calhar, de não fazer um vídeo exatamente como queria. Isto foi assim um bocadinho de um momento para o outro, porque o Diogo, ainda nem vos introduzi, pá, enfim. Só naquele cheirinho que eu vos dei na sexta-feira, peço desculpa, mas era só mesmo para ficarem com o bichinho. O Diogo, que é o proprietário deste carro, pá, que eu agradeço imenso, imenso. Ele falou comigo, pá, ele não é de cá, quer dizer, ele não está cá, está na Suíça, e portanto vem cá nesta altura, é normal, e o tempo é um bocadinho limitado, eu também tinha, portanto, tivemos que fazer aqui, enfim, é o que deu. Mas eu já fico contente, simplesmente, esqueçam, passar umas horinhas com este carro no Douro. Eu nem sei o que diga, sinceramente, eu nem sei o que diga. Oh. Ai, é bem. Com isto qualquer ultrapassagem é effortless, também é. Zá, zá, um bocadinho de espaço, adeus. Ai, é bem. E agora sim vamos explorar isto, eu não vou falar, eu só quero aproveitar este carro. Aí é bem, esta suspensão, a suspensão aqui neste modo. Aí é, pode entrar com a rotação bem lá para dentro, bem, bem aos 7000. A entrada do Redline ali às 6500. Aí é, meu Deus, aí, mas isto anda bem. Travões fantásticos. Temos uma conexão brutal, brutal mesmo. Aqui a suspensão neste modo fica bem mais firme, passa tudo para nós. O feedback de direção é do melhor que existe no mercado. Epá, esqueçam, é absurdo. Epá, é uma coisa louca. É uma coisa louca. Aí é bem. É... Qualquer movimento, o carro passa tudo, tudo, tudo para nós. É de uma sensitividade, uma coisa absolutamente divinal. A caixa, belíssima também, conjuga super bem com este bloco rápido, com este som. Ai, é bem. Isto é brutal. Vou assumir aqui uma condução um bocadinho mais esportiva, utilizar os dois pés, que a maior parte das pessoas não costuma fazer no automático, mas é só para quem está mais habituado à condução desportiva. Temos naturalmente um tato, uma sensibilidade diferente. Não, mas eu gosto destes travões. Isto trava. Isto é para travar. Temos as duas pinças lá atrás, metamos logo estas jantes belíssimas, também eu adoro. Aqui, em Gunmetal, que é, já sabem que é um dos meus tons preferidos hoje em dia, adoro. O tom do carro é cinza, pá, claro que eu gosto deste carro encarnado e tal, mas eu acho que temos aqui uma configuração talvez um bocadinho mais soft, mas conjuga, pá, calha bem, porque as jantes ao serem Gunmetal... Ah, meu Deus! Uhul! Aí é bem, a caixa é fantástica mesmo. É, como eu estava a dizer, estas jantes, ao serem neste Gunmetal, dá bem com a cor da carroçaria também. Pá, tudo aqui conjuga bem, sinceramente, com todos esses apontamentos em carbono. Eu agora depois vou terminar o vídeo mostrando o carro por fora. Para vocês perceberem, porque ele tem de facto diversos elementos em carbono, é o específico deste quadrifoglio. Aqui no interior também notamos nestes apliques, na zona do volante, o volante também tem isso, é um bocadinho diferente. E portanto, tudo para dar um ar mais esportivo. E ainda temos aqui esta zona em Alcântara, e portanto, tudo isso é de facto aqui específico deste quadrifoglio. Tirando isso, o volante é rigorosamente igual. Mas eu adoro este volante, sempre gostei, com o nosso botão de start-stop aqui encarnado. Volante multifunções também. E o quadrante também. Eu creio que ele mudou também um bocadinho para o facelift. Mas lá está, ainda é. Este carro ainda é muito. Este sim, eu. Pá, a sensação ainda é mesmo muito, eu acho, de uma era. É mais analógica, sem dúvida alguma. Notamos também muito pelo nosso quadrante. Quer dizer, tudo aqui é perfeito, tudo aqui é perfeito, ainda purista, muito old school.
Epá, e de facto, para quem ama isto, não há outra maneira de dizer, para quem é apaixonado por isto, eu acho que sem dúvida alguma, para quem é apaixonado por condução, por automóveis, pá, tem que ter um carro destes na vida. Tem que ter um carro destes. E eu quero ter um carro destes. E depois de ter experimentado, ai meu Deus, eu quero tanto, tanto ter um carro destes. Já. Mas é que eu quero já. Ai. Percam só alguns segundos a olhar para ele. Só olhar para ele. De facto, nós por vezes tentamos procurar a combinação perfeita, o local perfeito, o match perfeito, e não é fácil, não é fácil. E noutras vezes, quase do nada, acontece. Douro e Giulia Quadrifoglio. Acho que se podiam casar os dois, honestamente. Assim do nada, eu tenho pena porque, enfim, não consegui ter exatamente o tempo que gostaria de ter, a preparação que gostaria de ter e as condições que gostaria de ter, porque eu hoje estou nostálgico e todo este tráfego e este barulho está-me a atrapalhar, confesso. E não consegui ter exatamente as condições que eu gostaria de ter para apresentar aquilo que é, para mim, um dos meus carros preferidos sempre, um dos meus carros de sonho, um carro que eu tinha agora. Mas é o que nós temos que aproveitar. E, portanto, enfim, tinha de facto que fazer isto. O que é que eu posso dizer mais deste carro, honestamente? Em termos de design, eu conheço todas as versões, já conduzi praticamente tudo, vocês aqui no canal também se já me acompanham. Eu adoro o Giulia, desde do base com caixa manual a isto. Este é naturalmente um bocadinho mais musculado, a saia lateral vê-se logo muito mais presença em estrada, estas jantes, como eu vos tinha dito, gunmetal, incríveis. Aqui, se tivesse uma pinça em amarelo, tem os discos perfurados também, e depois tem diversos elementos em carbono. Spoiler aqui atrás, aí saídas de ar, tem esse difusor que foi uma grande inovação e que deixou muita gente surpreendida, que é um difusor ativo aí em baixo, que controla o fluxo de ar. Muito interessante, mesmo neste segmento. Pá, e honestamente é isto. É um carro absolutamente majestoso, que acho que fala por si. Tal como este cenário, match perfeito.
se lá à frente é incrível, naturalmente que aqui atrás não poderia deixar de o ser. Temos o spoiler em carbono, como vos tinha dito, mas isto é bem pronunciado. E depois, enfim, um difusor que parece tirado de um carro, sei lá de onde, um carro de competição, metido aqui, absolutamente extraordinário. Com estas saídas de escape, que é meio uma em cima da outra, assim de lado, faz lembrar o Lexus ISF, para quem conhece. Brutal, é simplesmente brutal. É mesmo um carro que querem que olhem para ele, é um carro apaixonante, isto grita paixão. Pá, nós olhamos de facto para este carro e é absolutamente impossível ficarmos indiferente. Isto conquista qualquer um. Ainda que nesta cor, com esta configuração, que talvez um bocadinho mais tímida. Pá. E vejam isto. Vejam a presença que dá uma saia lateral. Ela aqui sai, ali vai para dentro. Quase dá para eu meter aqui o pé. Eu acho que não há assim muito mais que eu possa dizer. Queria tentar manter isto simples e prático, ainda que com este carro nada seja simples e prático. Foi o que conseguimos hoje e tinha que aproveitar. E portanto, eu espero que tenha passado para aí o que eu verdadeiramente queria que tivesse passado. Agora sim, vamos terminar. E enfim, foi muito aquilo que eu vos disse. Por vezes não é fácil expor aquilo que estamos a sentir, e eu hoje, talvez sendo um bocadinho egoísta, queria mais sentir. Eu queria sentir mesmo, verdadeiramente, porque isto é um carro absolutamente especial para mim, e o episódio de hoje assinala talvez um dos momentos mais importantes, se não o mais importante, desde que eu comecei o YouTube, o projeto, assim quase do nada. E portanto, eu senti, tentei expor, mas de facto por vezes não é fácil expor o que estamos a sentir. Dei-me o melhor, como faço sempre, espero que tenha passado para aí. O que eu vos posso dizer é que isto que está aqui é um carro absolutamente magnífico, não duvidem disso. E como agora recentemente se tem falado tanto, enfim, o mercado automóvel está a mudar, já nada vai ser o que era, e carros como estes vão sendo cada vez menos. E portanto, se vocês têm a oportunidade de ter um carro destes agora, comprem, arranjem um carro destes. Eu posso-vos dizer que mal tenho a oportunidade, eu vou fazê-lo. Eu quero ter um carro destes na minha vida. E de facto, para quem gosta verdadeiramente de condução de automóveis, é apaixonado por isto, pá, um carro destes não vos vai fazer mal nenhum. Antes, pelo contrário, grandes likes, partilhas, comentários. Sigam no meu site barra blog jmreviews.pt, página de Facebook e Instagram. E não se esqueçam de subscrever o canal. É o melhor que fazem, já sabem. Pá, foi isto, conseguimos. Trouxe um Giulia quadrifólio ao canal, está gravado. Foi o melhor que eu consegui fazer, com as condições que tinha, com o que tinha. Espero verdadeiramente que tenham gostado. Eu adorei. E depois de estar a fazer tudo o que estive a fazer, os consumos começaram nos 13, 12, 9, 12, 8. Depois de fazer o que eu acabei de fazer, só estou nos 13, 9. Os consumos deste carro, um V6, andam nos 13, 9. Pá, eu sei que a perfeição não existe. É pá, mas há coisas que estão tão perto disso.